انا بنو باسوري يعني كنت um ponto para a tela de vermelho. Atletas que desejam entrar aqui somente, por favor, falar com o Gabriel atrás da mesa. Faltam 50 segundos para o término da luta. 1-0, atleta de vermelho. Faltam 20 segundos para o término da luta. Ponto para o atleta de azul. Tempo. Quem fizer o último ponto. Vamos para a final da categoria até 57 quilos. E a seguir, luta feminina. Silvana Grande e a seguir, Guilherme Campos. Atletas vão interessar de montar um absoluto, por favor, falar com o Gabriel. Final até 206 quilos. Ainda está na prorrogação. Quem fizer o primeiro ponto vencerá. Vencedor na categoria 3, 36 quilos, Rodrigo Gato.